Olá, meus amigos do programa Eu Sou do Sul. O meu destaque de hoje, esse clipe é todo especial, meu grande parceiro Edson Dutra e os Serranos na tela para você. Colega Edson Dutra, tem uma pra te contar. Que houve? O baterista tá dormindo. Ah, não. Dá uma conferida. Ah, não. Mas não é possível, Chico. O que nós vamos fazer pra acordar o homem? Já sei. Vou fazer o que eu fazia nos bailes do tempo lá de 1960, 70, por aí. Nós tínhamos um baterista que dormia no meio do baile. Esse também tá dormindo. Vamos dar um mangaço no homem. Não, mangaço não. O Giru é gente boa. Só que deve ter tomado algumas coisas meio fortes, por isso que tá aí cochilando na bateria. Vou acordar o Giru a gaitaço. É. Dou força.
mesmo, hein? Cândido Mendes na bateria.